Oxi. Cadeira cansou. Decidiu sentar. Por que que ele sentou de novo? Mano! Caraca, isso foi de 0 a 100 muito. Quer dizer, 0 a 100 não, a 0 a 3 mil. Meu Deus. Não parece aquele vilão do. Dos Incríveis? É igualzinho. Caraca, um pombo! Que som gostosinho. Eita! Mas assim, em público é permitido? Não, não é permitido não, isso é crime. Para. Nossa, mano, o cara filmando a pedra. A pedra vai voltar. Ouve só o que eu tô falando. Vai voltar. Não fica olhando pra isso não. Aí, ó, falei? Ô, pedregulho. Nossa, calma. A pessoa fica mais agressiva com o videogame. Meu Deus. Ficou alto, né? Milo. Ah, o cara bebeu. Nossa, mano. You're adopted. Meu Deus do céu. Tá. Olha lá, olha só, olha só, olha lá. Lá vem. Ah, é o USB do. O conector do Creeper. Boca, filho, Deus tá te ouvindo. Jesus, fomos descobertos. Ó na máquina. Muito bom. Olha lá, o técnico de TI, como é que faz, ó. Mostrando, beleza, inverteu. Esse não inverte não, moço. Nossa. Que prejuízo, hein? Lá vai, ó. Ah! Eu faço isso quando os gatos estão tomando banho. A cara de julgamento dele é muito boa. Lá vai, ó. Putz. Olha, isso ficou maneiro. A polícia olhando. Eita! Caraca! Vendo tá diferente, né? Que gratuito! Ele veio do outro lado da rua pra dar um tapa. Privacidade, por favor! Gente! É uma nova forma de culto. Mano, isso é manteiga! Na verdade, o que que ela falou? Não prestei atenção. Butter, ragu. Ragu? Eu pesquisei rego. O que apareceu não foi legal. Olha o gatinho sentado ali. Chocado. O dog não consegue pegar, o gato simplesmente não se importa e o outro só assistindo. Vai tomar um sustão. É. O tiozão apareceu na foto, bravo. Não tem mais nada, não tem motivo você estar tá fazendo isso no meu portão, muito menos na minha. Já quebrou o negócio aqui, ó. Eita! Ela quebrou o portão! Eita, a mulher tá muito puta!
Ah, mano, que desgosto de ver um vídeo desse. O cara não tancou. Será que ele tentou furtar? Ou ela, não sei exatamente. Mano, é muita coisa que saiu dali de dentro. Será que a batata tá quente? Nossa, filha da...